Eu fico feliz que em todas as minhas partidas de Killer eu nunca caí contra um time que utilizava essa build, pois ela é muito, mas muito chata. A build consiste de No Mider para se levantar infinitamente, proteção de alma para ficar invulnerável depois de se levantar, e sabotador para tirar ganchos e fazer o Killer dar slug e fuga para ajudar os amiguinhos a saírem do colo. O objetivo dessa build é forçar o slug através das sabotadas, tancadas e saídas do colo. E dessa forma a gente vai se levantar infinitamente, e essa é a build da chateação infinita. Não tentem isso em casa. É trapper? Oh, shit! Ah, caí. Não viu. Me viu. Ah, botou armadilha ali na pala, tipo, da... Eu vi. Tá. Ele sabe que a gente tá em pau. Se levanta, bacana, se levanta. Levantei. Mete o pé. Vou tirar a trap dele, da palista. Boa. O cara. Sigo no andar, boa. Continua, vai. Ele tá comigo, boys. Ele tá comigo. Ai, meu teclado caiu, gente. Ferrou, peraí. Meu teclado caiu. Não sei o que, que ele fez, mas ele foi. Escapou. Esse cara tava ali procurando lugar errado. Quitou. Calma aí, quitou. Não. Ah, corre, porra. Vai morrer aí, velho. Ai, Zé, mano. Ele errou, pô! Vem pra meu time aqui na frente, vai! Ajuda o maluco lá! Ajuda o maluco, tá doente! Prende ele! Prende ele! Vai! Fuga, cadê o fuga? Fuga! Eu tô com a fuga, eu tô, tá indo! Vai! Levantei! Boa! Eita, tem uma paleta que fudeu! 35 mil de QI! Calma, eu vou sabotar! Desenrolar o que a gente tem. Ô, careca. Vai, tanca, tá com medo. Ai. Tá brabo, careca. Tá vendo? Caramba, pô. O careca tá vindo aqui, gente. Corre, para com isso. Cega no cara, velho. Peguei. Corre. Ah, eu vou morrer. Eu tô perto, hein. Ai, caramba. Cadê vocês, gente? Ele quase que me deu um Sedex dos deuses aqui. Não. Não, calma. Calma. Boa. Tira o gancho ali atrás. Eu vou de lá. Eu pensei que ele ia dar flashlight save, mas não meio que eu não tinha lanterna. Boa. Não, tira! Tudo sob controle. Sai. Tudo sob controle. Eu não tenho libertação, só pode. Vai, salva isso. Tô falando, melhor perk do jogo. Melhor perk do jogo, cara. Não, tá não. Tem uma palette aqui, ó. Tem palette não. Tá ferrado. Tá fudido. Eu também tô, né? Que eu apareci aqui no meio. Ai, velho. Vamos ter que fazer de novo. Alguém tem BT? Eu tenho. Eu vou chamar a atenção dele. Só eu e o amigo. Ai. Relaxa. Ai, caralho. Nossa. Tira esse gancho, vai! Eu tanco. Boa. Tira o gancho. Boa, garoto. Dando fuga. Olha, vai me pegar, boys. Não tem gancho. Por que ele parece estar andando com a perna quebrada? Fuga, vai. Eu tô batendo, porra. Tanca, passa dele. Boa. Um deus. Por aqui rápido, deixa uma ideia. Eu vou subir um morro, porque ele vai querer ir do morro. Ah, errou. Não! Salva tudo, tem BT. Vamos no Ada, não deixa o Ada morrer. Ah! Pelo menos o Ada não morre, pô. Ai, eu caí de novo. Nossa, os caras tão dead on hook. Flop, calma, relaxa. Hã? Eu tenho flip flop. Leva do outro, confia. Não, eu tenho que levantar os dois, pô. Ele tá trolando. 3. Aí. Tô quase. Me largou. Fudeu, boys. Não, relaxa. Vocês se levantam, né? Ah, tá de boa. Pode deixar que eu vou levantar. Pronto. Só voada que não consegue se levantar. Ixi. Ah, no TL... Caralho, tinha uma trap aqui. Eu não vi. Caralho, tá escuro. Opa. Fuga, boys. Fuga, boys. Fuga. Me derrubou.
Do gancho que eu tirei. Ele vai tirar, ele vai tirar, ele vai tirar. Boa, boa. Ele tá indo pra outro, ele tá indo pra outro. David, David. Foi pro lado errado. Nossa. Ah, putz. Aí eu não consigo fazer o jeito de colocação de Nina, não. Não consegue? Não consigo, eu escuto o bagulho. Ah, canção de Ninar. Canção de mamar. É isso? Não, Ninar, Ninar, Ninar. Ah, eu também não consigo, não consigo, não consigo. Tirei. Boa! Que molequezinho. Pro player, pro player. Pro player. Pro player. Puta, ah, elogiou demais, elogiou demais. Como é que tu escapou, velho? Como é que tu escapou na primeira? Não sei também. Pô, tu é a lenda. É, o pudim. Tem que botar aquela pedra. Olha o Sedex, olha o Sedex. Pode ser ganancioso. A ganância precede a queda. Caraca, como é que ele errou isso? 360 mais foda, mais maravilhosos do mundo inteiro. Na verdade, é um Fovtech, meu amor. Tipo um sustinho. Só que o sustinho não aberto, o cara cair também é lenda. Ui. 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 Aí, mano. Todo lugar eu fico pensando. Ele desce o hit aí, pegava, viu? Não. Opa. Oh, deu mind game nele mesmo. É o mind gamer. Nossa, ia ser tão bom se tivesse uma armadilha dele no meio do nada, a gente caísse assim. Ia ser muito delícia, né? Cair na armadilha, velho. Não, não, não. Ui, ui. Não, não eu dá. Eu tô maquete. Não, não é possível que não. Não acredito. A lenda humana, a lenda humana. A lenda viva. Vai pra armadilha. Cai na armadilha, ele vai na armadilha. Sobrevive, pai, filho. Que o cara se levante e dá tudo certo. Exatamente, exatamente. Eu só preciso sobreviver, velho. Não botou trap aqui não, né, safado? Acho que não, não, botou não. Tá respeitando a lindade. Tu botou alguma trap aqui, safado? Botou nada. Pior que ele colocou, eu acho. Ó, saiu do porão. Ele vai sair do porão. Saiu do porão. Boa, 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 boa. Ó, a check. Ele tá campando, né? Se eu tem IDH, eu consigo salvar ele. Eu tomei um infarto cardíaco e mental. Ele tá muito. Nossa. Vai, boys, vai, boys, vai, boys. Errou. Não, não é o mesmo cara. Não, não é possível. Se for o mesmo cara. Se eu cair, fudeu. Ele errou, ele errou, ele errou, ele errou. Corre, corre, corre. Confia, boys, confia, boys. Ele vai guardar a caixão, vai guardar, vai guardar. Eu vou me levantar. Boa, boa. Boa. Sai, sai daí, sai daí, sai daí, sai daí. Sai daí. Ai, boys, você tem DH, você tem DH. Eu tenho, eu tenho. Boa, boa, boa. Sai daí, sai daí. Não, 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 não. Marca ele. Ah, não, resiliência, faltou. Eu tenho fuga, eu tenho fuga. Vai, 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 fuga, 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 tanca, boys, tanca, boys. Quem tem que tancar é o Adam, é o Adam, é o Adam. Boa, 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 boa. Adam tocou. Tanca mais, tanca mais, tanca mais, relaxa, confia. O fuga, eu vou escapar se tancar uma, se tancar uma. Não, precisa não, precisa tancar não, precisa tancar não. Fuck. Ah, eu tanquei. Fuck. Ah, mas tem um flip flop, gente. Fica perto, relaxa, tem um flip flop. Vamos lá, vamos lá, vamos tancar pra ele. Tanca pra ele. Não, Laura. Boa, boa, boa. Tanca, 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 tanca. Tanca, tanca, tanca. Não deixa, não deixa. Ele vai escapar, não é possível, não é possível. Não! Não! É, o basement não tem como. Eita! Ela já tá vindo na nossa direção aqui. Ela é ruim. Ela tá andando. É, isso é o Davizinho, a lenda? Nerd, a lenda. Né? Pô, eu pulei, ó, não fez nem barulho, eu tô com o Kick and Quiet embutido aqui, guys. É o hack. Pula não, relaxa, relaxa. Não, só tomar hit aqui. Não, é só não me curar de novo. Na realidade, ela não me alcança se ela não der blink, né? É. Caralho, caralho. Você acabou de deixar alcance, né? Eu vou pra parte, vou pra parte. Vai, que confio, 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 confio. Confio, confio. Ela tem medo, ela tem medo. Fica só gastando tempo que eu me levanto. Tô usando medalhão. Tô usando medalhão. Eu acho que combi com o Breakable não, porque só vai usar. Derruba. Ah. Ai. Ele pegou? Nossa, velho, ele pegou. Aqui, eu tô vendo, eu vou chegar, vou tentar. Tanca, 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 tanca. Boa, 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 boa. Um Deus! Um Deus! Pô, coitado, coitado da Nancy, meu Deus do céu. Não cai no buraco, não. Eu vou contigo, pô. Me cura, me cura, me cura, me cura. Cadê o buraco? Cadê o buraco? Boa, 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 boa. Bora, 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 bora. Vamos atrás da Nancy, velho. Oh, shit! Aí, cacete. Ela que achou a gente, velho.
Olha o DH, olha o DH. Aqui. Por que ela não dá um blinkzinho? Vai fitstack? Cadê fitstack? Vai, vai fitstack. Aí ela pulando na janela. Funcionou. Vai fitstack muito forte, velho. Sim, sim. O clã inteiro tá aqui. Pode contar uma coisa pra mim? Conte. Eu fiz uma coisa tão burra hoje. O quê? Não, eu queria uma outra conta por causa que a minha hoje não tem euro. Por causa que não tem euro. Deixa eu ver se tem euro. Entendeu? Se eu queria me dar um presente. Usar como presente, não vi na minha conta. Sabe? Aí, eu fui outra conta porque... Tem algumas coisas com reais, sai mais barato. Tadinha dessa três. Aí. Quantos hits ela consegue errar, velho? Ah, foi ziquei, ziquei, ziquei. Ela acertou, acertou, acertou agora. Aí eu botei o bicho ficar de lado. Entendeu? Ela desistiu, aí... vai quitar, vai quitar. Aí é foda, né? Chega não. Levanta no chão, ela ganha resistência, é isso mesmo? Eu não consigo acertar os caras, mano. Ah, velho. Ah, velho. Ela tá em choque, ela tá em choque. Não, você pode mandar tanta mensagem assim, bastante, tá ligado? Pra querer que eu morra, tá ligado? Ai, não acredito que isso funcionou. Ah, velho, isso é de cortar o coração. Vou fazer gen, velho. Vou fazer gen, bichinho. Depois dessa, ela vai tomar um banho gelado e chorar. Nossa, não fala isso não. Ai, ela apareceu aqui, pô. Escondemos. Ó, ó. Vai, vai, vai. Ó, ó. Ó, o plano, o plano, o plano. O plano. Tô numa pallet, tu vai se levantar. Eu vou me levantar. Caralho, cara. Ela me pegou. Tanca, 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 tanca. Tanca pra mim, tanca pra mim. Eita, dropou. Tá traumatizada já, rapaz. Ai, tu não se curou ainda. Ela nunca mais vai me pegar, vocês sabem. Não, mas. Alguém tanca aqui? Não acredito. Putz, era pra ter esperado pra levantar. Calma, calma, calma. Esse é o problema, né? Se o killer ficar na tua frente. Opa, ah, opa, fica opa, fica opa. No armário, fica na frente do armário, pai Fitz. Eu não consegui pegar. Isso é bullying, hein? Isso é bullying. Vaza, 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 vaza. Não creio, não creio. Também não. Corre, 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 pra mim, você cai de novo. Cadê? Pegou, pegou, a gente tem que tancar, não deixa ele pro base, gente. Não deixa ele pro base. Não deixa, não deixa, não deixa. Boa, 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 tanca, tanca, tanca. Cegou, cegou. Vai dar muito errado. É, escapou, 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 escapou. Você tá vendo como essa build é uma desgraça, cara? Você tá vendo? Boys, eles vão, não deixa ele pegar, não deixa, velho, não deixa, não deixa ele levar. Vai, vai! Tanca, tanca, tanca! Cai por ele, cai por... Não! Não, não! Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá! Não deu, gente, volta você! Volta, me salva! Que por aqui? Vai, eu vou tancar, eu vou tancar! Ah, que merda! Tem DS, tem DS? Eu não. Ai, ela pegou insta, filha da água. Tanca, tanca! Eu tenho DH. Eu dei mole, era pra ter usado. Boys. Vai, vai, sobe, sobe. Boa, boa, boa. Ai, cacete. Olha, o negócio tá ficando bizarro. Boa, o negócio tá ficando bizarro. Oh, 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 oh! Ai! Eba! Levanta, vai, Fitch. Ai, ai, faltou me levantar. Vai embora, vai embora, vai embora, vai embora, vai embora. Nossa. Não, não vou te deixar aí, não. Se levanta, se levanta. Calma, calma, calma. Se recupera, se recupera, se recupera. Tô me recuperando. Ela esqueceu que eu me levanto. Por algum motivo. Não, eu tenho que levantar agora, calma. Oh, shit. Sai daqui, vai morrer. Ela não vai acabar, pelo. Vou tentar acabar o G aqui enquanto isso. Tava virada pra parede. Já vai. Ah, não, velho, porra. A gente vai morrer no chão, prof. Vai. Toma.
Oi, Gagê. Como é que isso é o meu primeiro gancho? Como é que eles conseguiram passar dela, velho? Os caras são gênios. Vai, vai, tira, tira. Ela errou. Ela errou, corre, corre. Como é que ela errou? Ela errou. Boa, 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 boa. Ah, não acredito. Vamos embora, vamos embora, vamos embora. Não acredito que os caras saem do basement, não, velho. Eu não acredito. Vai nascer. Como é que ela não me viu? Ação squad. Eu não sei se ela vai chorar, vai ficar... Eita, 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 aqui. Gente. Ela vai tentar me pôr no basement. Se levanta, David. Eita, meu nome. Isso. Velho, olha isso aqui, olha isso aqui. Eu tenho um BT, tá? Quando for, se for pro gancho, deixa eu colocar. Tanca, pai, filho. Tanca que a gente tá chegando. Não, morra. Eu tenho BT, gente, relaxa. É o quê? Velho. Ah, era o último. Tem mais gente, mano. O que foi isso? Como é que a gente vai sair daqui agora? Eu saí, né? Tá aqui, tu vai morrer. Deixa eu levantar agora. É, vai morrer de sangramento, pai. Filho. Boa! Joga muito. Aí gente, sim, velho. Eu vou me levantar, Mano. Tá vendo? Mete o pé, mano, mete o pé. Ai. Ai, que partida bizonha. Agora vamos parar de fazer isso? Vai fazer isso. Só fazer gen. Posso segurar, pai? Só que ela não vai quebrar a pallet, né? Não vai. Tá comigo agora. Eu vou deixar a saída 9-9. Eu não tenho cash pain. Ela não quebra a pallet da cheque. Ela não quer usar o poder dela nem a pau. Pulando janela. Uau, que lindo. Ela sabe que eu sou mais rápido que ela se ela não usa o poder. Eu sou mais rápido que ela, pô. A gente é mais rápido que ela. É só a gente segurar o W. Sim. Achei que você... Deixa ela tá estacando o Bloodlust. Ela tá estacando o Bloodlust. Com o Bloodlust, ela... Deixa no portal 9-9. Nossa, ela foi esperta. Calma. Ele vai ter que fugir. Calma. Vai morrer. Ah, eu morri no chão, esqueci, velho. É, e no fim, todos os killers que foram submetidos a essa build imunda, ao menos levaram o time inteiro. Caso queira saber como counterar essa build, eu apostaria em derrubar dois o mais rápido possível e enganchar o quanto mais longe possível dos outros coleguinhas. Similar ao Locker Save, fique atento sempre aos sobreviventes que vão ficar por perto. Eu sei que é chato, mas se você conseguir levar pro basement e ou campar, eles estão acabados. Você consegue ganhar bem mais fácil. Para nunca cair contra esse tipo de squad, dê um tapa no like, se inscreva e ligue todas as notificações para mais vídeos como esse. Aproveita e clica no vídeo que tá na sua tela, pois o YouTube me disse que você vai amar. Vegetais, água e uma pessoa maravilhosa são coisas que você não deve esquecer de tomar e de ser. Enfim, eu vejo vocês no próximo vídeo.